que eu tava muito atrás, eu queria muito passar ele, eu não achava em lugar nenhum, mas finalmente eu achei. E eu vou passar pela primeira vez aqui juntinho com vocês. Esse aqui é o Enê da Amazônia. Esse aqui é o preto forte. E o mais legal dele é que ele promete não ter cheiro de Enê. Então, eu vou usar. Eu espero que ele alise muito meu cabelo, porque como vocês viram, minha raiz tá gritando. Então, vamos lá, acompanhe o passo a passo comigo. E no fim do vídeo eu vou falar tudo o que eu achei sobre ele. Então, acompanhe o vídeo completo. Tudo dos dois lados aqui até as pontas, eu passei nele inteiro e agora só falta a franja. Voltei, gente, para falar do que eu achei sobre o Enê da Amazônia. Bom, tem dois pontos negativos aí, mas sobre o alisamento eu gostei bastante. Diminuiu muito os cachinhos que estavam na minha raiz. Olha, ainda tem alguns, mas mesmo assim eu gostei bastante. Eu achei que valeu a pena pelo alisamento. Mas os dois pontos negativos me fazem pensar se eu usaria de novo ou não. Bom, o primeiro ponto negativo é que eu senti uma ardência. E eu nunca tinha sentido isso com nenhum outro Enê que eu tinha já usado. Então, eu acho que isso não é legal. Eu ficar usando um produto que me dê ardência, porque é uma reação do corpo, então eu não gosto disso. Bom, eu senti ardência aqui assim, nesses cabelinhos da frente, dos dois lados e na nuca. Logo que eu terminei de aplicar, eu não coloquei nada, eu não coloquei plástico, eu não coloquei sacola, nem touquinha, nada. Eu apliquei e deixei ele do jeito que ele tava. E aí, ele começou a arder muito e eu falei, meu Deus, será que eu vou ter que lavar? Mas aí passou a ardência e eu consegui esperar durante 1 hora. Eu não mostrei ontem mesmo o cabelo molhado, porque eu terminei de lavar o cabelo, já era 1 da manhã, 1 e pouco, na verdade, porque deu o horário 1 da manhã. Então, não tinha como eu mostrar, né, gente? Já tava super cansada. Mas eu tirei uma foto do cabelo molhado, vou por aqui pra vocês verem.
Então, pela foto já dá pra ver que mesmo com o cabelo molhado já dava pra ver que ele alisou bastante. Sobre as pontas, eu achei que minhas pontas deu uma ressecada, ó. Principalmente esse lado nem tanto, ó. Mas esse lado eu achei que ele deu uma boa ressecada. Mas nada que um óleo de coco não resolva, né? E eu vou fazer um vídeo falando só sobre as pontas, porque tem muita gente me perguntando por que eu não protejo as pontas, então eu vou falar certinho sobre isso. Eu vou mostrar aqui os produtos que eu usei, tá? Na hora de lavar eu usei esse shampoo aqui, que é o Tio Nacho. Ele é muito bom. Quem tiver oportunidade de usar, ele é um pouco mais caro que os convencionais, mas ele vale cada centavo. E eu condicionei, eu nunca condiciono, mas ontem eu achei necessidade, porque, não sei, eu senti ele meio seco já na hora do banho. Então, isso também é um ponto negativo. E aí, eu usei o Yemasterol, esse aqui que é de argan, que ele também deixa um cheiro muito bom no cabelo. Então, se você acha ruim o cheiro do Enê, se te incomoda, usa esse que tira bem o cheiro do Enê. Pelo menos eu achei assim que ficou bem cheiroso o meu cabelo. Então é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, das minhas opiniões. Se você já usou esse Enê, esse aqui, ó, o Enê da Amazônia, deixa aqui nos comentários também o que você achou, pra mim saber se você também teve ardência ou não. E é isso, clica aí no gostei e se inscreva no canal se você ainda não foi inscrito. Ah, eu esqueci de falar em relação à mancha, eu fiquei toda manchada. Vou pôr uma foto aqui também, porque eu também tirei uma foto de uma manchada. Vocês viram, eu fiquei bastante manchada, mas saiu tudo na água, na hora do banho mesmo. Saiu com muita facilidade a mancha do corpo. As minhas mãos não mancharam, nem as minhas unhas. Tudo bem que eu usei luva, mas na hora de lavar, pelo menos o pelúcia, ele sempre acaba manchando um pouquinho. Mas esse Enê não manchou nada. Então é isso, agora acabou. Um beijão e até mais.